tinha outra coisa. Ei, Julian, faz a chique pra nós, então. Tá nada. Vamos sair dessa aí. Vamos, o cara não tem sua crise. Em cima do galo. Ah, é. Mas não rebaixa, não. Fica. Dos últimos ciclos, você vai ser o primeiro. Eu tô preocupado. O time tá muito. Tá poupando, porque não tem nem como preencher time. Sem poder de reação. É. Quem?